No final de semana, do dia 17 de dezembro, aconteceu o GP Aras Finlândia no Jockey Clube de Ponta Porã, na primeira etapa do MS Grand Prix na distância de 301 metros. E tivemos, correndo em pista, Granit Gun, polaca, e Chanel Formy. A polaca, que veio do Paraguai, se mostrou a melhor na raia. Ela, que veio nos primeiros 100 metros, se despontando da tropa, e foi percorrendo a distância, tirando a vantagem, até cruzar o disco final, com a marca de 16.672 para os 301 metros, sendo a campeã do GP Aras Finlândia 2023. Ela que foi conduzida pelo jockey E. Torres, treinada por R. Bardon, de propriedade do Estúdio AC do Paraguai. Polaca, como é conhecida, tem o seu nome no registro de Legacy Storm Lake, filha de Granit Lake na Osaka. E o Connect Mais preparou um show, um programa espetacular para você, amante do cavalo de corrida. Meus amigos, eu vou falar agora aqui com o seu Fernando Rabelo, que foi homenageado no GP Aras Finlândia, né? Uma carreira muito bonita. Os paraguaios vieram para cá e mostraram que são craque também. Eu gostaria, seu Fernandinho, que o senhor falasse que homenagem bonita foi hoje, né, meu irmão? Olha, foi emocionante. Esses meninos são clientes meus há muitos anos e tal. São merecedores. Vem com a família, comemora bonito. Tô até meio emocionado. Mas foi uma vitória linda. Na outra penca eles fizeram primeiro e segundo na penca de potro, marcando muito. Vitória incontestável, merecimento mesmo, sabe? Coisa linda. Fim de semana maravilhoso. Show de bola. Eu gostaria que o senhor falasse também, tantos anos nas carreiras, eu acho que ser homenageado como foi no final de semana que correu 42 animais, numa carreira bonita. Eu acho que é de emocionar. Tantos anos, né, senhor Fernandinho? E agora deu super certo, né? E venta que o nosso esporte está crescendo. Olha, foi maravilhoso. Você bem frenou uns 50 animais, várias carreiras. Nós ganhamos a principal com o Meteoro, que é da criação nossa também. O cavalo que vinha de cirurgia acabou voltando. Ganhou uma corrida que, no detalhe, foi emocionante. Foi um final de semana só de alegria. E parabéns mais uma vez esse Connect Mais, que mudou a história das carreiras com essa divulgação. Seu Fernando, muito obrigado. Tamo junto. É de emocional ouvir esse homem, um grande criador. E continue com a gente, que ainda tem mais cobertura aqui no Connect Mais. Meus amigos, estamos aqui com essa família de campeões, o Ariel, o César. Vocês são máquina, uma família top. E eu queria que vocês falassem um pouco pra gente a égua polaca, a Legacy, que é uma granite na Osaka, tem muita raça e ela mostrou que ela é uma craque. Vocês vieram aqui, ganharam a carreira de potro, enfim, se consagraram campeão agora também do GP Aras Finlândia. E eu queria que você falasse, meu irmão, sobre essa emoção. Porque eu quero deixar em público, o pessoal de casa não sabe, mas hoje é aniversário da finada mãe dessa galera aqui. E eu assim, é de emocionar ver esses caras ganhar aqui, porque é merecido. E eu gostaria de falar isso aqui pra vocês. Boa tarde, meu irmão. Primeiramente, o boa graça é pra minha mãe que tá lá em cima já, né? E em segundo lugar, pro meu irmão que sempre tá no meu lado, né? Meu pai. E o terceiro lugar, os meus primos, né? Que desde o começo tá aqui do meu lado, né? E a felicidade que a gente tem agora não tem preço, amigo. O dinheiro não é nada. A felicidade que é importante, né, amigo? Show de bola, emocionante. Muito obrigado. É emocionante ouvir esse Ariel e agora eu vou ouvir aqui o César. Meu amigo, acho que hoje foi um presente de Deus e da mãe de vocês, olhando para vocês onde ela está agora. Isso mesmo, amigo. Primeiramente eu agradeço meu primo, que sempre está no nosso lado, meu pai, que nós temos a única coisa mais valiosa do mundo, que temos no nosso pai, né? E também dedicar essa vitória para minha mãe, que já está no céu, que hoje o céu tá de parabéns, né? E também agradecer a Polaca, a Polaquinha e o Maquina Gol.
aí que sem eles não ia ter felicidade, né? Show de bola. Quero agradecer tudo o público que sempre segue nós. Show de bola. Eu queria falar também com o pai de vocês, mas eu queria que ele falasse em Guarani. Guarani. Para os amigos paraguaios. Porque aqui no Connect é assim. Todo mundo fala. E eu queria que o senhor falasse em Guarani sobre Guarani. Essa felicidade de ter essas duas máquinas aqui como filho. Como filho. Este, se a e às 4 de la mañana, a Punha, a Nhensu, a Nhemboé, se mandou a Seremidejo. Cumpleaños este día. Hoy manejan más. Hoy cosuyete y santo. Santo y cosuyé. Ha, o mañana más sereje. Se y mena. O mañana más sereje. Se suerte janua. Y familia escuela y suerte janua. Ha, ayer disculpa su vez. Ayer disculpa este día y cumpleaños. Será yo, ya po. Y sacrape. Nimboé, ayer disculpa su vez, dejamos hija porque se a la escuela se familia y carrerito, se carrerito. Anda y postai y posi se endié la serie en viejo. Ni se familia escuela anda y postai y posi se endié porque cada uno ya le coñan de diversión. Hay cuavo y se envié coja, él hace carrerito, se familia escuela y carrerito. Entonces, o mañana jamás, o le dejé este día, no se jamás. Entero este a la orenda y campeón. ¡Añase! Top! Y para finalizar, resumo do que ele falou para o pessoal entender ele, bem rapidamente. Não, que ele está agradecido e que ele está pedindo desculpa para minha mãe, que a minha irmã está fazendo rezo lá na fazenda dele. Então ele está pedindo desculpa que minha mãe não vai ficar brava com ele. Porque ela, desde esse princípio, sabe que o meu pai gosta de carreira demais. É isso que ele falou. É emocionante, moçada. Isso é carreira. Tamo junto. Um forte abraço. A gente se fala e a gente se vê.